E aí, vambora. Vou ver se eu consigo, tá, galera? Gravar aqui. Vou gravar com o vidro fechado pra não ficar o barulho do. Vamos até aqui, esquina. Então é o seguinte, estamos andando com o carro, certo? Esse aqui é o meu tipo 1.6. Vamos aí. Vambora. Por que eu peguei o tipo 1.6? Porque é um carro top, velho. Amor, deixa eu abaixar o vidro. Vamos dar uma voltinha no quarteirão, vai. O pessoal já vai criticar porque eu não tô ligando a seta, desculpa. É que com uma mão é fogo, mano. Esse nego aqui do barzinho fica puto que eu passo com tipo, mano. Tô orando, tá ligado? Aí, tiozão, que a passagem é minha, mano. Isso mesmo. Vambora. Bora, vamos andar, vamos andar, vamos andar, certo? Então vamos andar. Olha, nossa, hoje é vinha, vai. Tá aí, pra tirar do ponto morto. Nossa, só nós vamos coragem. Uma mão. Fogo. Vocês devem estar ouvindo o barulho. Esse barulho é da lona. Eu vou trocar. Opa. Tá, vou passar pra outra mão aqui. Bem melhor. Pera aí. Pronto. Rolezinho básico, né, galera? Só pra mostrar pra vocês que eu estou com o carro. Vambora, moça. Vambora, vambora, vambora. Passa. Isso. Só no pezinho da embreagem. Oh. Vambora. O dedo deve estar na lente, né?